pessoal, Rafael Foretti aqui da Brasil Pieces. E hoje eu vou filmar para vocês a importância de se ter um gerador na sua piscicultura super intensiva, na sua piscicultura de tanque elevado. Hoje a gente está aqui, ó, no meio de uma baita de uma chuva. Nossa, está quase levando o nosso galpão. E é o seguinte, o que que acontece, gente? Então, se você tem alguma dúvida sobre a importância de geradores, falta de energia na sua criação de peixe e o que isso pode ocasionar, fica aí que você já vai ter todas as suas respostas, beleza? Bem, gente, ó, seguinte, qual que é o grande risco de uma falta de energia na sua piscicultura super intensiva, tá? É que o que acontece? Acontece isso aqui, ó. Aqui a gente tem quase 1.000 quilos em cada tanque desse. A gente está com 750 quilos por tanque, 1.000 peixes em cada tanque desse aqui, né? Que são os tanques da nossa linha Titan, né? Aqui da Brasil Pieces. E o que que acontece? Quando te dá uma falta de energia dessa, você tem aí de 1 a 2 horas no máximo para você identificar essa falta de energia e tomar alguma atitude. A partir daí você já começa a ter perdas de animais. Então aqui fazem uns 10 minutinhos que iniciou a nossa falta de energia. Então, graças a Deus, eu tenho toda a parte de automação aqui na nossa fábrica. Então aqui na nossa piscicultura, quando acaba a energia, toca um alarme. Então toca o alarme acusando falta de energia, e a partir daí a gente já começa a correr para tomar as devidas atitudes aí para voltar com a energia, tá? O importante é você voltar com a energia para oxigenação. Então, o que que acontece, gente? Os nossos geradores aqui na Pieces, né, na nossa piscicultura, elas são geradores focados apenas para o sistema de oxigenação. Por quê? Ficar sem filtragem, o seu sistema consegue ficar 2, 3 dias sem filtragem de água, seu sistema de recirculação. Mas sem oxigenação, você não consegue ficar aí 2 horas, ok? Então, o que que eu vou fazer agora, né? Aqui na nossa piscicultura. Nós vamos fechar toda a parte de recirculação. É para o sistema de recirculação parar totalmente, porque as bombas pararam. Então, a gente vai parar 100% o sistema de recirculação. Vamos ligar o gerador. E a partir daí, a gente vai monitorando a qualidade de energia. Porque, via de regra, o gerador ele não estabelece uma qualidade de energia igual da rede elétrica. Então, geralmente, os seus motores vão trabalhar com uma amperagem um pouco acima do que a amperagem que o seu motor trabalharia com a fonte direto da rede de energia. Então, o que você precisa antes de tudo? Ligar para uma empresa competente, como a Brasil Pieces, né? Nós somos fornecedores de geradores também. Nós temos engenheiros na nossa equipe, né? Temos tanto os engenheiros de aquicultura, os nossos zootecnistas. Então, a partir daí você precisa de uma pessoa capacitada para te passar qual que seria o dimensionamento correto do seu gerador, para você não ter um problema de falta de partida, né? O motor tentar entrar e não tentar rodar, tentar iniciar o seu ciclo e não conseguir. Então, a partir daí você precisa de um bom dimensionamento, um gerador de qualidade, um gerador que seja econômico, e sempre lembrar que existem praticamente três categorias de geradores: os cabinados e os não cabinados, os refrigerados a água e não refrigerados a água, né, que seria o refrigerados a ar, e nós temos também os geradores a diesel e a gasolina. Eu falo que existe o melhor gerador, existe o gerador por perfil do cliente, tá? Então, geradores mais caros, geradores mais baratos. E a partir daí você toma uma decisão junto com a sua equipe de projetos para não ter nenhum pepino aí quando você realmente precisar do equipamento. E uma dica, sempre faça manutenções semanais no seu gerador, que é o que a gente faz aqui na nossa fábrica. Para quê? Para você identificar o erro antes de precisar utilizar ele, né? Então, por exemplo, já peguei casos de clientes, quando precisaram do gerador, ele está sem gasolina ou ele está precisando de uma lubrificação e não tem óleo, ou não tem uma gasolina e não possui um posto 24 horas perto. Então fica ligado nisso aí, a gente vai ligar o gerador para vocês verem o resultado aí de uma boa instalação. Ó, pessoal, importantíssimo, tá? Além do dimensionamento do gerador, o que que é importantíssimo você saber? Você, produtor,
né? Você que realmente vai estar lá com a mão na máxima, saber mexer na parte elétrica do seu contar com uma empresa como a nossa, que preste uma assessoria à distância e tudo mais, para você, no momento de perrengue, conseguir ligar, pedir uma força, pedir uma ajuda. Por quê? Por exemplo, aqui acabou a nossa energia. Então nós estamos com o geral ligado, o geral que está vindo lá da rua. Se você liga o gerador agora, o que você vai fazer? Você vai mandar energia lá para a rua. Então se tiver algum técnico mexendo lá na fiação, no poste, ele vai tomar um baita de um choque, né? Então o que você tem que fazer? Desligar a rede elétrica geral, certo? Desligar todo o fornecimento de energia para tudo, desliga tudo, tá? Aí você começa a operação de ligar o seu gerador, né? Nós aqui da Brasil Pieces fornecemos hoje geradores nacionais, né? Já trabalhamos com os importados, paramos de trabalhar com eles por uma questão mercantil mesmo, uma questão de preço, né? O dólar subiu demais, os preços ficaram um pouco inacessíveis e estamos trabalhando com geradores nacionais, certo? Aqui no meu caso, um gerador resfriado a ar, né? A gasolina, que só abastece a nossa cozinha, certo? Aqui da fábrica, e os compressores radiais do sistema de piscicultura. Também é extremamente importante vocês desligarem todos os seus motores antes de fazer o acionamento do gerador, que se todos eles estiverem ligados, você vai ter o pico de amperagem em todos de uma vez só, e isso pode gerar uma sobrecarga, pode gerar o não acionamento dos seus motores. Eu vou lá desligar rapidinho, a Ana que está filmando vai nos acompanhar, tá? Vou desligar os geradores, fechar os registros de recirculação e tudo mais. Vocês vão acompanhando devagarinho aí. Bem, pessoal, o que eu fiz aqui? Eu já desliguei o sistema de recirculação, que senão o nosso tanque ele vai baixando o volume dele, mandando para o sistema de filtragem. Então é importantíssimo você fechar os registros do seu sistema de recirculação antes de qualquer coisa. Que senão, às vezes, dependendo da empresa, se a empresa é boa ou ruim, né, que você contratou, cada empresa trabalha com um tipo de sistema. O nosso sistema tem uma proteção que ele impede que o seu tanque zere a água. Então ele tem a proteção para deixar ela no nível que você deseja, certo? Então o meu tanque aqui da linha Titan, geralmente ele não passa de 30 centímetros da boca para baixo. Então ele mantém o nível em 30 centímetros a partir da lâmina da água. Compressores, eles precisam ser desligados. Eles precisam ser desconectados da rede elétrica para você não ter o pico de amperagem que eu expliquei para vocês. Lembrando que eu falei errado lá atrás, são os compressores que você precisa desligar, né? Não os geradores, né? Eu acabei falando errado para vocês, ok? Mas assim, fechou o sistema de recirculação, isolou o tanque, desliga todos os motores. Aí a partir daí a gente vai trabalhar com o gerador. O que eu recomendo para vocês terem de acessórios? Uma capa de chuva para você trabalhar no seco e uma lanterna de cabeça, porque assim já aconteceu aqui na nossa piscicultura mesmo, casos de a energia acabar 3 horas da manhã, voltar só às 9 da manhã do outro dia, ok? Então é importantíssimo vocês terem esses equipamentos, sempre ter as ferramentas elétricas e tudo mais, e o mais importante de tudo, você possuir conhecimento técnico em elétrica, tá? Porque assim, se você for depender de um eletricista para consertar as coisas para você, você vai se lascar, entendeu? Você vai se ferrar, cara. Porque já aconteceu de acabar no domingo, acabar no fim de semana, a energia. E, por exemplo, já aconteceu de um funcionário meu mudar a instalação elétrica, eu ter que refazer a instalação elétrica para o gerador funcionar. Então, se você que tem uma fazenda, né, você que é fazendeiro mais antigo já sabe disso com certeza. E você precisa saber muito sobre tudo, né? Então você que está começando no ramo das agrárias aí, o ramo da produção de peixes, por exemplo, você vai notar que você precisa muito ser independente de técnicos na parte elétrica, principalmente, que é um dos calcanhares de Aquiles aqui da criação super intensiva, da criação de tanques elevados. Beleza, gente, ó, importantíssimo. Vou fazer um resuminho do que a gente já conversou até agora. Então, conte com um técnico qualificado, né? No caso da nossa empresa, nós somos zootecnistas, engenheiros de aquicultura, pós-graduados. Então, conte com quem realmente entende, pesquise antes de contratar, né, a formação da pessoa que você está contando aí.
Segundo, tenha seu conhecimento técnico em elétrica, pelo menos o básico, gente, é importantíssimo. Terceiro, escolha um gerador que se caiba no seu bolso e que atenda tecnicamente a sua fazenda, de acordo com o seu nível de tecnologia. Terceiro, né, manutenções semanais. Quarto, desligue, isole seu sistema de recirculação, desligue seus compressores, desligue a energia geral, né? Conte com uma luz de emergência, pelo amor de Deus, e acessórios aí pra noite. O alarme, pelo amor de Deus, gente. A gente fabrica painéis de comando, nós fabricamos aí alarmes. Tem o alarme, cara, é o básico, porque assim, igual outra vez que acabou a energia 3 da manhã, quem me acordou foi o alarme, que eu deixo lá no meu quarto, inclusive, tá? Beleza? Ó, depois, quinto, faça suas manutenções semanais, ok? Sexto, e não menos importante, tenha tudo perto do seu gerador. Vocês vão notar aqui que o que a gente tem aqui, ó? Gasolina, né? Nós temos os óleos lubrificantes. Então já tenha tudo, ó. Gasolina reserva, né? Temos os galões de gasolina reserva. Então, ó, já tenha tudo, principalmente caso sua cidade seja muito pequena e não tenha um posto 24 horas, como aqui nós temos esse privilégio, ok? Beleza. Agora, o que a gente vai fazer? Basicamente, a gente vai ligar o gerador, tá? Ah, Rafael, como que funciona quando tá chovendo aqui pra você? Como eu fiz uma casinha bem básica pro nosso gerador, né? E aqui a gente conta com muitos pallets, muitas coisas assim. Quando tá uma chuva muito grossa, né? Quando, por exemplo, a chuva já deu uma amenizada, viu? Aquela chuva acabou com tudo. Até a telha, vocês viram que saiu até do lugar, de tão forte que foi o vento. Mas assim, quando tá chovendo muito e eu deixo o gerador para fora, eu só cubro ele com uma tábua, né? Vocês veem que eu aproveitei muita madeira que a gente tinha aqui disponível. Ó, vocês viram? Vocês notaram que eu religuei tudo para testar se a energia voltou. A luz de emergência ainda tá acionada porque não voltou. Beleza, agora eu só vou ligar o gerador, basicamente verificar se ele ainda tá com gasolina, né? Então o tanque tá cheinho, né? Verificar se o óleo tá ok. Ó, que eu vi? Aqui, ó, o tanque tá todo vermelho. O tanque tá todo vermelhinho, tá vendo? Então ele tá cheio, né? Quando tá no branco, ele tá mais vazio. Ó, verifica óleo igual verificar óleo de carro, ó. O óleo tá limpinho, né? Tá bem transparente, tá zerinho. O óleo eu troquei da última vez que faltou gasolina, faltou energia. Verifica o óleo, tudo mais. O meu gerador eu já deixo a parte elétrica dele toda no jeito. Para 220. A minha bateria ela não está carregando porque um fusívelzinho queimou. Então o que eu estou fazendo? Acionamento manual. Devagarinho no tanque, que os peixes já estão com falta de oxigenação. Ó. Vem cá. Olha aqui, ó. Tá vendo que eles estão tudo na flor d'água? Tá vendo? Olha eles perto das bolhas de oxigênio. Então eles estão com falta de oxigenação. Tá vendo? Ó, eu vou ligar os compressores. Então, amor. Ah, gente. Gente, importantíssimo, olha a cagada que eu fiz. Eu esqueci de desligar as bombas de água. Então vocês notaram que o gerador, ó, o compressor já tá ligado.
Só que ele não tá rodando a 100%, né? Ó, vem ver. Ele não tá rodando a 100%, por quê? Porque o meu gerador, ele não consegue abastecer as minhas 4 bombas de água, meus compressores. Então, o que que acontece? Um compressor tá rodando meia boca. Provavelmente ele tá com a amperagem lá em cima e não conseguiu dar o start. Por quê? Porque já ligou as 4 bombas. Tanto que vocês veem que, ó, a recirculação voltou. Eu esqueci de tirar as bombas da tomada. Então, eu vou tirar as bombas da tomada rapidinho. Ó, pessoal, agora já tá funcionando tudo 100%, né? Aí, qual que é a estratégia que eu uso? É importantíssimo também você saber dar descanso para os motores, tá? Isso eu não vou ensinar no vídeo, porque a gente não pode ensinar tudo para vocês também, né? Então, assim, é importantíssimo você saber dar descanso nos seus motores, que como a energia chega com uma qualidade um pouco pior, então, se você trabalha com motor diretão, você pode chegar a queimar o seu motor, queimar seu gerador. Então, trabalhe com descanso, ok? Tome cuidado para você ter, às vezes, até um gerador backup, dependendo da condição que você tem aí na sua fazenda e tudo mais. Mas, ó, via de regra, sistema de oxigenação já voltou a 100%, né? Foi até bom acabar a energia durante o dia, que a gente conseguiu gravar esse vídeo. Tinha algumas vezes que a energia acabava de noite, né? Então, resumindo, tudo isso aí, preste atenção, tome cuidado. Os grandes prejuízos dos nossos clientes que tiveram perdas assim, 50 mil reais, 125 mil reais de prejuízo, foram prejuízos com falta de oxigenação, certo? E, novamente, eu sou o Rafael Foresti, zootecnista, sócio-diretor do grupo Brasil Pisces, também um dos sócios do grupo, da empresa Vigor Peixes, que é a nossa produção de peixes e alevinos, certo? A Brasil Pisces hoje é o maior grupo de projetos do país, com projetos nacionais e internacionais. Trabalhe com a Brasil Pisces, trabalhe com os melhores, nos siga lá no Instagram, no Facebook, no TikTok, aqui no YouTube, no nosso canal. A gente também tem um canal mais informal, onde a gente não tem essa linguagem tão técnica e tão maçante aí para vocês, que é o Vida Chácara Lucrativa. Então, trabalhe com os melhores, trabalhe com a Brasil Pisces. Valeu, gente, até a próxima. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try.